Oi, tudo bem? Meu nome é Thiago, da Auga Works, e hoje a gente vai falar sobre Bootstrap versus Prime Faces. Quem que vence essa batalha? É uma dúvida recorrente que eu sempre recebo de alunos e também de pessoas que acompanham as nossas publicações, os nossos vídeos, sobre essa pergunta aí. Que é melhor, né? Usar Bootstrap ou usar Prime Faces? Não, na minha opinião, não tem que criar uma guerra entre essas tecnologias, tá? Na verdade, elas até não podem ser comparadas assim de igual para igual, porque são coisas diferentes. Mas vamos tentar fazer algumas comparações e eu vou te mostrar, inclusive, nesse vídeo de hoje aqui, alguns exemplos de código-fonte para você entender bem, se você ainda não entendeu onde cada um se encaixa, tá? Então, primeiro de tudo, não é uma guerra, você não precisa ficar se preocupando em descobrir o que é melhor. Até porque na nossa área a gente sabe que não existe algo melhor para todas as situações, né? Então depende muito da sua necessidade, depende do background da sua equipe e também depende do tipo de sistema que você vai desenvolver, né? Então, e claro, várias outras coisas que você tem que analisar para identificar o que você vai usar. Mas tudo bem, como é uma dúvida que aparece bastante, vamos tentar esclarecer um pouco mais sobre essa questão. Bom, então para começar, vamos falar primeiro do Bootstrap. Se você ainda não sabe o que é o Bootstrap, ele é um framework HTML, CSS e JavaScript, que vai te dar alguns componentes para você usar no seu front-end. Quando eu digo componentes, são classes CSS, às vezes algumas funções JavaScript também, onde você coloca nos seus elementos HTML e eles se estilizam, dá uma cara mais bonita para o seu sistema, algumas funcionalidades diferentes. Então é assim que funciona. Mas Bootstrap, ele não foi feito pensando em uma tecnologia, uma linguagem de programação específica. Então, por exemplo, você pode usar Bootstrap em linguagens como PHP, você pode usar Python, Django, né, o framework Django ou qualquer um outro Python. Você pode usar em Ruby, por exemplo, em Rails. Você pode usar inclusive em Java, como por exemplo em Spring MVC, você pode usar em JSF, com Servlets, com JSP e por aí vai. E algumas pessoas acreditam que usar Bootstrap com JSF não é uma boa ideia, não funciona muito bem e é um mito que a gente vai quebrar ele aqui hoje também, tá? Você vai ver que funciona sim muito bem Bootstrap com JSF. Então, com o framework JSF funciona muito bem. A gente vai ver que usar Bootstrap com o Prime Faces, que também é JSF, mas é outra coisa que a gente vai entrar daqui a pouco nessa questão, aí já não é impossível, mas complica um pouquinho mais. Mas vamos lá, a gente está falando agora de Bootstrap. Eu dei alguns exemplos aí de tecnologias que a renderização é feita server-side, ou seja, o servidor que gera o HTML, de alguma forma, vai gerar o HTML e mandar para o navegador do usuário. Mas Bootstrap também pode ser usado em tecnologias onde a renderização é client-side. Então, frameworks JavaScript, que hoje se usa bastante, Angular, React e vários outros, você também pode usar Bootstrap. Ou seja, é um framework HTML, CSS, JavaScript que você pode usar em diversas tecnologias, beleza? Vamos dar uma olhada agora em um exemplo do Bootstrap funcionando em uma página JSF. Eu falei que funciona, né? Vamos dar uma olhada para você entender melhor como que é esse funcionamento. Eu vou te mostrar o código-fonte dessa página aqui. Mas antes, vamos só dar uma olhada como que ela funciona. A gente tem aqui um painel com dois campos, um botão, onde eu posso adicionar aqui, por exemplo, Sebastião, um e-mail, e-mail.com. Ok. Clicar em adicionar, ele foi para a listinha ali. E isso aqui está responsivo, como você pode ver aqui, o campo ele é empilhado, né? Aqui está um do lado do outro, ficou aqui um embaixo do outro, está responsivo usando os recursos também do Bootstrap, tá? Então isso aqui é uma página que a gente criou usando o Bootstrap, mas também a gente usou JSF nisso aqui. E olha que legal! Aqui no código-fonte a gente vê que a gente tem nosso cabeçalho, né? A gente importa aqui o arquivo do Bootstrap e você pode ver que é um O elemento aqui é a tag link, né, do HTML. A gente vê que algumas tags não é exatamente do HTML, é do JSF, como por exemplo a tag head, a tag body, para dizer que isso aqui está sendo gerenciado pelo JSF, né? Mas é bem simples
Tá bem legível, né? O bari só colocou um H2 pontos, né? Então tá bem legível. Mas aí você vê aqui embaixo que a gente está usando elementos, tags HTML, normalmente, com classes CSS do Bootstrap. Por exemplo, container fluid, panel info. Não é o objetivo aqui desse vídeo explicar para que serve cada nome de classe do CSS do Bootstrap, tá? Mas se você já conhece Bootstrap, você sabe. Se você não conhece, só fique sabendo que esses nomes de classes aqui não foi eu que inventei. São nomes de classes que você aprende quando você lê a documentação do Bootstrap, faz algum curso Bootstrap, você vai aprender isso aqui para você montar o layout das suas páginas, tá? Então, simplesmente eu estou usando aqui as classes, os componentes do Bootstrap dentro de elementos HTML, ok? E aí, em um determinado momento, por exemplo, o input. O input, quando a gente tem trabalhando com JSF, a gente sabe que a gente tem que vincular os nossos campos, os nossos botões com o nosso bin, com o nosso managebin. Aqui eu tenho um managebin, por exemplo, aqui, olha, cliente controller, que a gente tem um método adicionar e a gente tem uma variável aqui do tipo cliente. Cliente tem um nome e um e-mail, tá vendo? Então a gente precisa vincular, por exemplo, o campo nome, o input type text aqui, olha, o nome, né, que é o nome, o label dele é nome, a gente precisa vincular com o nome do cliente que está aqui, né, no nosso managebin. Se você já sabe o JSF, acredito que está tranquilo isso aí, não tá? Então vamos lá, como que a gente faz isso? A gente pode usar o pass-through do JSF 2.2 e a gente faz isso, olha, eu não preciso usar como daquela forma. Input text, usar aquele componente do JSF input text. Eu não preciso disso. Eu posso simplesmente usar o elemento HTML input e só vincular aqui usando o pass-through do JSF, que é algo que veio no JSF 2.2, tá? Então veja, é código HTML e você está usando o Bootstrap. É lógico que se você tivesse usando também o input text, funcionaria normalmente. Você poderia ainda colocar aqui, a gente sabe que o Bootstrap tem essa classe FormControl, você poderia colocar também o FormControl aqui no input text. Eu só estou tentando te mostrar que a gente pode trabalhar com bastante HTML, HTML5 na nossa página, sem usar tantos componentes do JSF, por exemplo, aqui usando junto o Bootstrap, né? Então, vinculei aqui o nome, vinculei aqui o e-mail. Então veja, até aqui só teve essas duas coisas de JSF, e assim, de leve, né? A gente vai lá e coloca um atributo no elemento input. É lógico, fora o head, o body form também. Mas descendo mais um pouquinho, aqui a gente colocou aqui, usou classes do grid CSS do Bootstrap, call SM6, para dividir em seis colunas aqui dos dois lados, ó, seis colunas para o nome, seis colunas para o e-mail, legal. E aqui a gente usou um botão, e o botão, usando as classes CSS do Bootstrap, btn, btn, btn primary, e aqui a gente vinculou a ação do botão a um método do nosso managebin, um método adicionar, tá? Então veja, tá um código bem limpo, um código HTML, que se você colocar aqui um desenvolvedor front-end que mexe com HTML, ele vai entender isso aqui. Essas partes aqui não tem como, né? Você tem que vincular mesmo. Mas o código está bem limpo, dá para qualquer pessoa que sabe HTML entender tranquilamente, né? E o que é, o que não é HTML exatamente, o que é JSF, aí é só entender para que serve cada coisa, né? E aqui, inclusive, esse botão está com Ajax também, como você pode ver. E no data table aqui, a gente tem que usar o data table, né, do JSF nesse caso. Que ele vai gerar um table, mas também a gente coloca um style class table, que esse style class table aqui, esse table, na verdade, esse nome de classe table, classe CSS table, é do Bootstrap, para ele deixar estilizado dessa forma aqui, bonitinho, igual o Bootstrap faz, tá? E aqui a gente coloca as colunas também. Então veja, dá para usar o Bootstrap, seja usando os componentes JSF, ou não. Na verdade, aqui a gente está usando componentes JSF também. Quando a gente faz isso aqui é transformado no componente JSF em tempo de execução, tá? Na verdade, é um componente JSF, mas veja que para quem está desenvolvendo, parece mais HTML, né? E é um HTML, na verdade. Então, tem como você trabalhar dessa forma ou trabalhar mais usando bastante componentes mesmo, um input text, você quer usar um panel
grid, panel group, você pode usar os componentes JSF também. Então, você viu aí que JSF funciona com Bootstrap. E funciona, inclusive, muito bem, né? Não tem nenhum problema se você usar JSF com Bootstrap, tá? Então, quem te falar isso aí não acredita. Funciona sim, Bootstrap com JSF. A questão é, quando você usa Bootstrap com JSF, ou na verdade, quando você usa Bootstrap com qualquer tecnologia, não só com JSF, você tem que escrever o código, né? Aqui dos elementos ali, com os nomes de classe. Então, você escreve mais código do que quando você usa uma biblioteca, como por exemplo, daqui a pouco a gente vai ver, como o Prime fez, tá? Você escreve mais código sim, você também tem que conhecer os nomes de classes dos componentes, obviamente, se você quer usar um componente do Bootstrap, sei lá, você quer usar um botão, você tem que saber que o BTN é o botão, o BTN Primary é o botão principal, que por padrão é azul, você tem que conhecer que a classe é SS Table, eu estou falando só algumas, tem outras mais. É difícil lembrar, mas lógico, tem documentação também. Mas não importa, você tem que escrever bastante código para deixar isso aí funcionando, né? Às vezes você tem que colocar lá um div, dentro desse div colocar um outro div, colocar um outro div. Fica um código que pode ficar pode ficar maior, mas talvez um pouco mais difícil da manutenção se você pensar que você tem mais código, né? Mas ao mesmo tempo, você pode achar que facilita porque você está vendo exatamente o que vai ser enviado para o navegador. Não existe nada gerando, praticamente não existe nada tipo mudando o seu código ali, né? Mudando o seu HTML. Aquilo ali que você escreveu é o que vai para o navegador. Então você tem esse controle maior. Mas, né, você sabe, tem que escrever mais código para ter esse controle maior, então também. Beleza, agora vamos ver. Sobre Prime Face, né? Vamos dar uma olhada em um exemplo de um código usando Prime Faces, não usando Bootstrap. Tem até um artigo no blog, eu posso deixar o link na descrição desse vídeo aqui, vou deixar o link para você entender um pouquinho melhor sobre essa questão de usar Bootstrap com Prime Faces. Não é o objetivo desse vídeo, se usar Bootstrap com Prime Faces, tem um artigo que eu escrevi exatamente sobre isso. Mas o vídeo aqui é falar sobre Bootstrap versus Prime Face, tá? Você já conhece agora como funciona Bootstrap com JSF. Agora você vai ver o Prime Faces, que tem as suas facilidades, mas você tem que colocar na balança, ver o que que você acha melhor. Então vamos lá para a tela do meu computador. E aqui a gente tem uma página baseada naquela outra que eu já te mostrei, feita com Bootstrap. Com os mesmos recursos. A gente tem aqui nome, e-mail e adiciona. Deixa eu colocar aqui Manuel. Adiciona na listinha ali, tá? Então, adicionei aqui na listinha. Veja, a funcionalidade é a mesma, aqui também é responsivo, tá vendo? Os campos ali, um empilhando em cima do outro, tá? Então, vamos ver como que a gente fez isso com o Prime Faces. Com o Prime Faces, a gente, logicamente, não precisa importar nenhum arquivo CSS, porque ele já faz isso automaticamente, da forma que a gente fez aqui com o Bootstrap, teve que fazer, né? A gente colocou aqui um panel grid, que ele já é responsivo, com o label e o campo, label e campo, tá? Então, a gente está usando aqui os componentes do Prime Faces. Veja que a gente está usando aqui o p:inputText, que é um componente do Prime Faces, o panel grid, um command button, um p command button, é um botão do Prime Face, que além de ter essa estilização, que ele já tem uma cor, tá vendo? Passa o mouse em cima. Além de ter todo esse estilo, ele tem recursos a mais. Por exemplo, o command button do Prime Face, ele já tem Ajax embutido, que a gente está usando. Então, a gente só configura algumas propriedades como update, quando a gente adicionar clicar nesse botão para adicionar um novo cliente, ele já atualiza o formulário inteiro. Eu poderia atualizar só uma parte específica, o formulário inteiro. Se a gente for olhar aqui no Bootstrap, já comparando aqui o botão, a gente tem Ajax também, mas a gente usou o componente f:Ajax do próprio JSF, tá? Mas esse aqui já tem embutido. O DataTable, olha, ficou menor um pouco a coluna também, então é um pcolumn, headerText. Então a gente está usando aqui componentes do Prime Faces, veja que o código ele é menor do que se você fizesse com Bootstrap. É lógico que isso varia muito de exemplo para exemplo, tá? Aqui eu estou fazendo um exemplo com dois campos,
um do lado do outro, responsivo, por isso eu tive que usar aqui no Bootstrap, tive que usar o call SM6 aqui no caso. Estou fazendo um exemplo com data table, mas claro que dependendo de exemplo pode ter uma diferença muito grande aí, né? Muito mais código com Bootstrap. Geralmente você vai ver mais código quando você faz com Bootstrap na mão, assim. Você está escrevendo código HTML na mão praticamente aqui. Aqui não, aqui no PrimeFace você não está escrevendo código HTML, você está escrevendo código colocando tags de componentes do PrimeFace. Não que você não possa, tá? Você pode colocar código HTML aqui tranquilamente. Tranquilamente, pode pôr div, você pode pôr, sei lá, input, você pode pôr o que você quiser aqui. Mas se você quiser usar os componentes do PrimeFace, aí você tem que usar as tags desses componentes, né? Justamente para ter a produtividade que o Bootstrap propõe, tá? Mas então, para deixar bem claro, quando você usa PrimeFaces, eu não sei se eu falei Bootstrap ou PrimeFaces agora, mas quando você usa PrimeFaces, você pode sim escrever código HTML, você pode sim ter os seus próprios códigos CSS, você pode ter seus códigos JavaScript. Porém, os componentes que você usa do PrimeFaces, eles já renderizam para você HTML, ele já gera para você CSS e JavaScript também. Justamente porque o propósito do PrimeFaces é te dar mais produtividade. Você não precisa conhecer, inclusive, a fundo sobre essas tecnologias. Você não precisa conhecer muito de CSS, HTML e JavaScript para usar PrimeFaces. Se conhecer, maravilha, melhor ainda. Mas você não precisa, tá? E na realidade, usando o Bootstrap, você também não precisa conhecer tanto assim, né? Se você conhecer os nomes das classes CSS, você não precisa nem. É lógico, para usar o básico dele, né? O tradicional, sem fazer muita coisa diferente, se você for pensar bem, é para te dar produtividade também, né? Mas são níveis de produtividade diferentes, né? Aqui, olhando essa página aqui do Bootstrap, você vê que você tem mais controle sobre o HTML. Na página do PrimeFace, você vê que você tem menos controle sobre o HTML que os componentes vão gerar, né? Como eu disse, você pode escrever o HTML que você quiser aqui, mas os componentes eles vão gerar a código HTML. Então, se a gente olhar aqui, inspecionar, ver o código-fonte, a gente vê que ele gerou código HTML aqui, que não foi a gente que escreveu, a gente simplesmente escreveu código JSF usando componentes do PrimeFace. Beleza? Então isso tem que ficar bem entendido, né? Para você poder comparar uma coisa com a outra. Então eu acho que você agora entendeu que a grande diferença é essa, né? Quando você usa PrimeFaces, os componentes do PrimeFaces já está ali gerando muito código para você. Mas aí você pode pensar, e se eu precisar customizar esse código que o PrimeFaces gera, né? Se você coloca um botão lá, vai gerar, na verdade, ele vai usar CSS que já tem pronto, ele vai usar JavaScript, ele vai usar HTML e jogar ali para o navegador do usuário. E se você precisar customizar isso, essas coisas, mudar uma cor de um botão, primeiro que tem os temas do PrimeFace, você pode alterar os temas, mas mesmo assim, se você quer customizar algumas coisas diferentes, CSS, por exemplo, você pode até customizar isso. Mas geralmente, quando a gente usa PrimeFaces, a gente tem que pensar que a gente não precisa customizar tantas coisas. Se você quer customizar muitas coisas usando o PrimeFaces, talvez o PrimeFaces não seja a melhor opção. Por exemplo, você vai usar o PrimeFaces, mas aí o seu usuário ou você decide que praticamente todos os componentes não estão do jeito que você queria, você quer mudar quase tudo. Aí não faz, na minha opinião, né? Não faz sentido você usar PrimeFaces se esse for o caso, né? Talvez nem o Bootstrap, que você vai ter que customizar também. Talvez a opção aí seria você fazer na mão, né? Porque o ideal é quando você usa tecnologias assim, não que você não possa customizar, mas o ideal é você aproveitar o nível de produtividade que essas tecnologias te dão, né? Se você não está aproveitando, parece que não faz muito sentido, né? Outra coisa, os componentes do PrimeFaces, eles têm várias funcionalidades, né? Então você pode, por exemplo, pegar a tabela de dados. A tabela de dados tem filtro. Você pode fazer ordenação de colunas, que mais? Paginação. Nossa, tem um monte de coisa. Se você olhar o showcase do PrimeFaces, você vai ver que tem vários recursos. Isso pronto, você pega, coloca ali o componente, faz algumas configurações que são geralmente muito simples e pronto, já está tudo ali funcionando.
Se você usa Bootstrap, você tem que saber que essas coisas você tem que implementar na mão, tá? Se você, inclusive com JSF, se você usar Bootstrap com JSF puro, sem Bootstrap, sem Primeface, você vai ter que implementar na mão filtro, paginação, essas coisas todas você vai ter que fazer na mão. Com Primefaces já está tudo pronto para você, certo? E uma outra coisa que tem que notar é que existem alguns componentes mais complexos, mais avançados, que o Primeface possui, e eu acredito que nenhum outro framework CSS vai ter facilmente disponível. Por exemplo, o Primeface tem componentes de diagramas, vários componentes de diagramas, de schedule, que é aquela agenda, tipo uma agenda mesmo, é tipo o Google Agenda. Então, tem vários outros. Eu citei só alguns, mas tem vários outros. Componentes bem avançados, né? Que o Bootstrap não vai ter. E aí você vai ter que sair buscando componentes isolados na internet e para colocar no seu projeto. Então, com o Primefaces, quando você usa o Primefaces, você já tem a maioria dos componentes que você precisa em sistemas comuns e até, eu diria, sistemas não comuns. Por exemplo, a agenda, diagramas, não é qualquer sistema que você usa esse tipo de componente, né? É componente de assinatura. Que você pode assinar e gerar uma imagem da sua assinatura, tem uma componente de tirar foto da sua webcam. Então, assim, o Primeface ele tem muitos componentes. É a biblioteca de componentes mais completa que existe no mercado. Então, é legal por isso, tá? Mas, de novo, não quer dizer que você tem que usar Primeface em todos os projetos, nem Bootstrap e nem fazer tudo na mão. É tudo uma questão de você identificar o que é melhor para o seu projeto. Você tem que conhecer o seu projeto, conhecer o time de desenvolvimento para poder, claro, decidir sobre uma tecnologia ou outra, né? Então, para concluir, vamos lá. Se você precisa de muita customização, talvez seja melhor você não usar nem Bootstrap e nem Primefaces, mas sim fazer o código na mão. Pode ser, não é uma regra 100% dos casos, mas pode ser. Se você tem um desenvolvedor front-end que vai te entregar o código HTML usando Bootstrap para você depois desenvolver em JSF, beleza, vai funcionar, você viu. Bootstrap funciona sim com JSF, porém você vai ter que desenvolver alguns recursos que você não precisaria se usasse Primefaces, como por exemplo, paginação, quer fazer um filtro numa tabela, ou várias outras coisas você vai ter que fazer na mão, mas funciona sim, tá? Agora, se você precisa de muita produtividade e pouca customização dos componentes, então vamos lá. Você quer muita produtividade. Você aceita a aparência do Primeface, que não é ruim. Os sistemas em Primeface não fica feio. Não ficam feio e tem até layouts, temas gratuitos e pagos que você pode comprar, né? Então, se você quer muita produtividade e não quer ficar customizando muitas coisas, você aceita isso? Não ficar customizando muitas coisas? O usuário aceita isso? Então, legal, o Primeface é uma boa para você usar no seu projeto, porque você vai ter muita produtividade e se você não ficar. Se você não tiver que customizar muitas coisas, não vai ficar bem fácil a sua vida. Não quer dizer, de novo, vou repetir, não quer dizer que você não pode customizar, mas quando você começa a customizar as coisas que você não enxerga, porque os componentes do Primefaces eles vão gerar código HTML para você, você teria que entender esses códigos que eles estão gerando, que não é também difícil, você pode inspecionar no navegador, você poderia que entender isso aí para customizar. Na realidade, quando eu desenvolvo sistemas com Primefaces, eu sempre faço algumas customizações, sim. Existem customizações. Ah, eu quero tirar um espacinho aqui, aumentar um espacinho ali, mudar uma cor. É normal fazer esse tipo de customização, tá? Porém, se você quiser customizar tudo, tudo tem que ser diferente. É muito trabalho de customização. Você sente dificuldade nessa customização? Aí já pode ser que você está usando a tecnologia errada, porque na verdade o que você queria não era usar Primefaces, era talvez fazer o seu código na mão. Bom, são ideias aí. Claro que eu não sou o dono da verdade, foram só algumas opiniões. Tentei te mostrar, inclusive, com exemplos. Mas eu queria ouvir a sua opinião. O que que você acha? Você tem alguma experiência relacionada a isso? Você já usou Bootstrap? Já usou Primeface? Já fez na mão o código com JSF ou não? O que que você acha disso? Então, deixe seu comentário aqui. Vou ficar muito feliz em ver seu comentário e ver uma discussão aí do pessoal. Discussão saudável, né? Sempre, porque às vezes discussões sobre tecnologias acabam virando briga e não é isso que a gente quer. A gente quer simplesmente discutir sobre soluções e opiniões a respeito aí de usar determinadas tecnologias, né?
Muito obrigado. Não se esqueça de fazer a sua inscrição no nosso canal do YouTube. Vídeos como esse você vai sempre encontrar no nosso canal do YouTube. Então, quando você se inscreve e começa a assistir os nossos vídeos, por algum motivo o YouTube vai entender que esse é um assunto relevante para você e vai te notificar sempre que surgir um novo vídeo. Então, inscreva no nosso canal do YouTube, se você ainda não está inscrito, e curta esse vídeo se você gostou. Beleza? Então, te vejo no próximo vídeo. Um abraço, até mais!